Sal, sal, Terra Negra! Estamos aqui na Bolívia para fazer um vídeo muito especial, mas queríamos pedir desculpa pela ventania que tem aqui. Não adianta, nós estamos acima de 4 mil metros de altura. Pedir que as condições ambientais fossem diferentes disso é uma insanidade. Então, o importante é que a gente produza esse conteúdo aqui. A gente não pode perder essa localidade. Então, prestem atenção na coisa. Nós estamos aqui em uma reserva da fauna andina chamada Eduardo Avarô. E a gente fica muito feliz porque no começo do ano passado, lá de 2016, realizamos uma expedição por 9 mil quilômetros do Brasil e visitamos uma série de parques, como o Parque Estadual do Cantão, com o Parque Nacional Cavernas do Peruaçu, o próprio Jalapão. Então são reservas ambientais muito importantes para o Brasil. E por isso que agora nós queremos fazer esse tipo de trajeto aqui na América do Sul também. Porque essa fauna andina é fundamental. Então, ô Percy, primeira coisa, nós estamos aqui na Laguna Colorada. Isso aqui pode ser considerado como a Laguna Altiplânica? Sim, essa lagoa faz parte de um complexo de lagunas intermontanas, altiplânicas, aqui na Bolívia. Nós saímos do Chile, adentramos a Bolívia, passamos pela Laguna Blanca, pela Laguna Verde e agora estamos na Laguna Colorada. E o que vai explicar as colorações diferentes são as variadas composições minerais aqui da região. Inclusive a Bolívia, uma potência mineral, iremos abordar isso em outros vídeos. Essas lagunas, o que nós podemos perceber e conversando com os bolivianos, eles nos recorreram que ao longo dos últimos anos ocorreu um recuo dessas lagunas. Lagunas altiplânicas que estão em processo de recuo. Há 10 anos atrás eu estive aqui e pude observar que essas lagunas estavam maiores. Se tem laguna no altiplano boliviano recuando, a que nós podemos associar isso? Olha só, galera, olha que massa. Nós estamos, então, em uma porção muito mais elevada do que o Brasil, por exemplo. O ponto mais alto do Brasil, o Pico da Neblina, 2.994, olha só. Então, aqui a gente está, no mínimo, a 4 mil metros de altura. Chegamos a algumas outras porções também, a 5 mil metros de altura. E a fonte de água dessas regiões vem de dois pontos, de dois locais diferentes. A água da chuva, mas também o degelo daquelas calotas intermontanas. Ótimo! Quando a calota degela, essa água é direcionada até essas lagunas altiplânicas. Entretanto, essa água não fica aqui para o resto da vida. Essa água vai ser direcionada para outros ambientes. Entretanto, com as mudanças climáticas, tanto em escalas global, regional ou local, tá? Nós temos um recuo de formação das geleiras. As geleiras, então, ficam menores e ofertando menos água no período do degelo. E por isso, essas lagunas vão sofrer esse processo de retração. Agora, retração de laguna é impacto ambiental? É, porque são lagunas que abrigam espécies mais variadas. Aqui nós temos o flamingo rosa, o flamingo negro, o flamingo branco, vários tipos de flamingo. E interessante demais isso que você falou, Vitor, porque quebra aquele paradigma. Bolívia, um país mediterrâneo. E um país mediterrâneo, aquele país que está entre terras, no meio de terras, e na América do Sul. Agora, como que um país mediterrâneo como Bolívia, que não tem acesso ao mar, inclusive perdeu na Guerra do Pacífico, confira o nosso vídeo sobre a Guerra do Pacífico, a Bolívia é um país que corre um risco extremo com o recuo dessas geleiras intermontanas. Porque essas geleiras recuando, a retroalimentação dos lagos não irá mais ocorrer. Então, nós podemos estar diante aqui agora de um problema ambiental seríssimo, que pode afetar não só a fauna, como até a questão turística boliviana. Ô, galera, eu queria só falar mais uma coisa. Isso aqui é uma quebra de paradigma muito importante que a gente trouxe, além do frio. A quebra de paradigma vem pelo seguinte.
tradicionalmente, quando a gente leciona, dá aula sobre consequências de aquecimento global, o primeiro tópico abordado por documentários, por aulas, por quadros, é a elevação do nível médio do mar. Só que nós estamos em um país acima dos 4 mil metros de altura, que está sendo gravemente atingido pelas mudanças climáticas. Então, que fique muito claro que não restringam os fenômenos que acarretam em mudanças climáticas apenas aos países litorâneos ou costeiros, beleza? Então fica aí mais um recado para vocês do Terra Negra, um grande abraço e tchau, tchau, porque tá frio demais! We'll be right back.